Boa tarde, senhores. Primeiramente, informado o nosso retorno, conforme bem marcado pelo diretor-geral, Dr. André Peptoni, e devemos aqui retomar, estarei na condução dos trabalhos como diretor substituto do diretor-geral, e daremos continuidade aqui aos trabalhos, e eu já. Dando continuidade, já peço aqui para o nosso secretário-geral chamar o primeiro processo da sequência que já foi pré-estabelecida pela presidência dessa mesa. Vamos lá, boa tarde a todos. Dando sequência aqui aos itens da pauta. O item 16, processo 48.500.002489/2020. Requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pelas empresas Enel Green Power São Gonçalo 7 SA, Enel Green Power São Gonçalo 8 SA, Enel Green Power São Gonçalo 11 SA e Enel Green Power São Gonçalo 12 SA. Com vistas à modificação de contratos de uso de sistema de transmissão CUST, celebrados pelas requerentes, diretora relatora Elisa Bastos Silva, informo que há pedido de sustentação oral. Boa tarde a todos. A resolução normativa 666, de 23 de junho de 2015, regulamenta a contratação do uso do sistema de transmissão em caráter permanente, flexível, temporário e de reserva de capacidade e as formas de estabelecimento dos encargos correspondentes. Por meio das resoluções autorizativas número 7.679, a 7.672, todas de 19 de março de 2019, as requerentes foram autorizadas a implantar e explorar, sob regime de produção independente de energia elétrica, as centrais geradoras solar fotovoltaicas São Gonçalo 7, 8, 11 e 12, respectivamente. As resoluções autorizativas fixaram um prazo limite de 36 meses para entrada e operação comercial das usinas fotovoltaicas. Apesar de o prazo limite para operação comercial das centrais geradoras ser em 19 de março de 2022, os empreendedores tinham a expectativa de sincronização da primeira unidade geradora em abril de 2020, com operação em teste prevista para maio de 2020 e operação comercial prevista para junho de 2020. Assim, os contratos de uso do sistema de transmissão CUST de caráter permanente, firmado pelas requerentes em 13 de agosto de 2019, definiram 1º de abril de 2020 como início do período de contratação dos montantes de uso do sistema de transmissão. Em 28 de abril de 2020, por meio da Carta 151, as empresas Enel Green Power São Gonçalo 7, 8, 11 e 12, daqui em diante requerentes, solicitaram a concessão de medida acautelatória no sentido de determinar à ONS que se abstenha de cobrar os valores referentes ao CUST enquanto não for proferida decisão final administrativa sobre o mérito do requerimento. No mérito, as requerentes solicitam a postergação das datas do início do período de contratação dos MUST estabelecidas nos CUSTs para as seguintes datas: 15 de junho de 2020 para São Gonçalo 7, 1º de junho de 2020 para São Gonçalo 8, 15 de julho de 2020 para São Gonçalo 11 e 1º de agosto de 2020 para São Gonçalo 12. Em 4 de maio de 2020, na sessão de sorteio público ordinário número 17, foi sorteada relatora do pedido de medida cautelar. No dia 12 de abril de 2020, realizei reunião com as requerentes que, na ocasião, apresentaram os argumentos que embasam o pedido de medida cautelar, conforme registro de reunião juntado aos autos do processo. Por meio da Carta 185, de 20 de maio de 2020, as requerentes apresentaram argumentos adicionais para motivar o mérito do pedido de postergação. É o relatório. Procuradoria. Doutor Efraim, antes da Procuradoria, tem uma Perdão. sustentação oral, então eu vou chamar a sustentação oral aqui. A sustentação oral vai ser feita pela Jerusa, senhora Jerusa de Souza Cortes Magalhães, a representante na Enel Green Power. O vídeo foi enviado previamente.
Bom dia a todos. Cumprimento esse colegiado, a Procuradoria da SANEL, a Secretaria, na pessoa da diretora relatora do nosso processo, doutora Elisa. Cumprimento também aos que nos assistem em casa, desejando que todos estejam bem. O presente processo trata do pedido de alteração da data de contratação do uso do sistema de transmissão de quatro usinas fotovoltaicas do Complexo São Gonçalo II, localizadas no estado do Piauí. Estes projetos, que estão voltados para o ACL, tinham a sua sincronização estabelecida para 1º de abril de 2020, data também da contratação do uso do sistema. Ocorre que as medidas adotadas para o controle da pandemia provocada pelo Covid prejudicaram a consecução deste marco. Covid é uma pandemia que alcançou proporções nunca antes experimentadas de âmbito mundial, com risco à vida, e a gravidade do evento vem ensejando a adoção de medidas excepcionais, tais como isolamento social, quarentena, fechamento de fronteiras, impedimento à circulação de veículos e transporte. Consequentemente, os empreendimentos em implantação vêm sofrendo os efeitos dessas medidas. O ritmo da obra, quando não paralisado, tem que ser drasticamente reduzido para evitar aglomeração de funcionários, de prestadores de serviços. Além disso, também os fornecedores de equipamentos, muitos de origem estrangeira, foram igualmente impactados. Daí, não há como não se ter reflexo também nas obras, no cronograma e, no presente caso, no custo contratado. Neste slide, nós representamos os diversos atos que vêm sendo editados na tentativa de mitigação dos efeitos danosos do Covid, mais propriamente na busca de se evitar a transmissibilidade. Trata-se de surto que começou em dezembro do ano passado na China, alastrou-se rapidamente pela Europa, de tal modo que, ao final do mês de janeiro desse ano, a Organização Mundial da Saúde declarou emergência na saúde internacional. Daí, aqui no Brasil, foram editados vários atos. Nós destacamos a lei federal, que dispõe sobre as medidas a serem adotadas para o enfrentamento do surto, e o decreto 10.282, que dispõe sobre os serviços essenciais que não poderiam parar. Veja que as obras de engenharia necessárias aos serviços de energia elétrica somente foram incluídas nesta lista de serviço essencial em 28 de abril, por meio do decreto 10.329. Os estados e os municípios, independentemente disso, vem editando as suas próprias medidas no âmbito das suas respectivas competências, inclusive já reconhecidas pelo Supremo Tribunal Federal. E aqui nós destacamos os principais atos do poder público estadual e municipal, observando que no presente caso as obras do empreendimento estão em uma região que envolve quatro municípios: Corrente, São Gonçalo, Bom Jesus e Gilboés. Sem adentrar em cada ato, é possível verificar que as medidas editadas buscam impedir a circulação de pessoas para mitigar a transmissão do vírus. Quanto aos impactos, nós ilustramos aqui, primeiramente, o efeito que a pandemia teve no fornecimento de equipamentos. Os fornecedores dos inversores e também dos painéis fotovoltaicos, afetados pelas medidas adotadas nos seus respectivos países, invocaram a força maior para reprogramar a entrega dos equipamentos. Também a implantação da obra vem sofrendo com os atos do Poder Público Municipal. Nós chamamos a atenção para dois episódios: o decreto do município de Corrente, que proibiu o transporte até mesmo por veículos privados, o que levou ao responsável das obras a também invocar força maior e paralisar as atividades. E somente após as tratativas da ANEEL é que foi editado um novo decreto para novamente permitir esse transporte. Nós também chamamos a atenção para o decreto do município de São Gonçalo, que simplesmente determinou a paralisação de atividades por 15 dias. Somente após a fiscalização da Secretaria de Saúde Estadual, que contou com a apresentação da ANEEL de todos os procedimentos que vêm sendo adotados, é que o município de São Gonçalo editou um novo decreto para autorizar as obras no local. Ainda assim, por conta das exigências das municipalidades e também do Ministério Público local, as atividades elas estão sendo conduzidas, mas com um ritmo bem mais reduzido. E aqui cabe uma ressalva: as medidas para evitar a aglomeração ainda perduram. Então, o cenário que nós trazemos é o apurado até o momento. Não se sabe quanto tempo isso ainda irá durar ou se novas medidas serão adotadas, como ocorreu na última sexta-feira, com um novo decreto estadual que determinou lockdown total por 3 dias. Neste slide, nós gostaríamos apenas de ressaltar a diligência da ANEEL perante todas as autoridades: estado, municípios, ANEEL, ONS. A empresa vem adotando todas as medidas de segurança para preservar a saúde dos seus funcionários, dos seus prestadores de serviço, prestando esclarecimentos ao estado e aos municípios, além
de manter permanentemente informada tanto a ANEEL quanto a ONS. E aqui nós destacamos a correspondência que foi enviada antes mesmo do início da vigência da contratação do uso, estabelecida para 1º de abril. ONS e ANEEL foram notificados a respeito dos eventos em 27 de março. A partir desse cenário, nós concluímos que estamos diante de um evento extraordinário e que as medidas adotadas para sua prevenção têm consequências na implantação das obras, o que, por sua vez, resulta no deslocamento do cronograma. A notoriedade do fato é reconhecida nos próprios atos do poder público das diferentes esferas, leis, decretos, e também nas decisões dessa própria agência reguladora, no endereçamento das medidas para mitigar os impactos do setor elétrico. No presente caso, a postergação da data de sincronização, prevista para 1º de abril, decorre da obrigatória redução do ritmo das obras e também da reprogramação de entregas de equipamentos, que igualmente sofreu os efeitos da pandemia mundial. E novamente nós fazemos aqui a ressalva, não se sabe ainda quanto tempo as medidas irão perdurar, nem as novas ações que poderão ser adotadas no âmbito regional, como foi o caso do decreto estadual já mencionado, editado na última semana, que determinou o lockdown por 3 dias. Um aspecto regulatório que nós gostaríamos de ressaltar, no caso das usinas de São Gonçalo, é o fato de que o CUST foi assinado em agosto de 2019, portanto, quando já fechado o cálculo da tarifa para o ciclo 2019-2020. Isso significa que os contratos específicos dessas usinas não foram considerados no ciclo vigente. A rigor, deverão entrar apenas no cálculo tarifário do próximo ciclo, o que é inclusive confirmado na nota técnica da Superintendência de Gestão Tarifária 117/2019. Na deliberação da última semana, objeto do despacho 1298, essa ANEEL permitiu que os agentes, com o CUST sendo iniciado a partir de 1º de julho, possam pleitear a alteração do início, flexibilizando a data prevista na Resolução Normativa 666, que determinava que tal solicitação fosse feita até o dia 31 de março. Neste caso, para estes contratos, com início em 1º de julho, passou a permitir que o aviso da modificação de data seja feito até o próximo dia 26 de maio. A premissa, a motivação que foi adotada nessa deliberação é justamente o fato de que estes contratos não foram considerados no cálculo do ciclo tarifário ainda. Ora, no caso aqui de São Gonçalo, como o nosso contrato foi assinado em agosto de 2019, igualmente não foi contemplado no ciclo vigente. Portanto, a premissa considerada naquela decisão tomada na semana passada igualmente deveria abarcar a situação aqui apresentada. Este também é um ponto bem interessante, porque apesar do CUST ter sido celebrado em agosto de 2019, como a data do início da contratação ficou estabelecida para abril de 2020, o agente ele não tinha como solicitar qualquer alteração nos termos da Resolução 6666, que estabelece que isso seja feito até o dia 31 de março do ano anterior à contratação. No presente caso, ele deveria ter avisado quando? Em 31 de março de 2019, quando sequer o contrato estava assinado e o Covid ainda não era uma realidade. Portanto, ainda que não tivessem presentes os motivos de exclusão da responsabilidade do agente em razão da pandemia, o caso concreto se assemelha àqueles alcançados naquela deliberação. E por fim, nós sabemos que a deliberação de hoje está focada no pedido cautelar formulado, que se justifica em razão do início da cobrança da tarifa de uso para projetos os quais, não estando em operação comercial, não possuem receita e ainda têm que utilizar os recursos alocados e focados na finalização da obra e na adoção dos planos de ação, de contingência, para propiciar a segurança dos seus funcionários. Mesmo em sede de uma cognição sumária, o que nós buscamos foi indicar e demonstrar os fatos e os documentos que inequivocamente provam que há um bom direito no caso concreto. De todo modo, sem prejuízo, é compreensível a preocupação da agência em avaliar mais detidamente o nexo de causalidade do caso concreto, conforme exposto no encaminhamento do voto disponibilizado. Assim, em sendo mantida a proposta de decisão divulgada no bloco da pauta para este processo, no sentido de não acatamento da cautelar, nós pedimos que o caso seja então apreciado de forma aprofundada, mas com a celeridade adequada. Nós reconhecemos que a ANEEL vem trabalhando com agilidade nas questões relacionadas ao Covid e confiamos que o regulador irá deliberar o tema no mérito e no tempo devido. Muito obrigada.
Bom dia a todos, cumprimento esse. Agora sim, a Procuradoria. Senhores diretores, nesse caso aqui, tanto no item 16 quanto no 17, são esses que estavam no bloco destacados, a Procuradoria não foi chamada a se pronunciar formalmente por meio de parecer, até porque se trata de um pedido de medida cautelar. E pelo teor do voto que foi disponibilizado, que se verifica em ambos os casos, é que não, numa análise de preenchimento dos requisitos, né, da probabilidade do direito e do período da demora, a diretora relatora entendeu que, principalmente, ambos os requisitos não estão preenchidos, pelo fato de ser necessária uma análise mais aprofundada, né, de causalidade, então não estaria ali evidenciada a probabilidade do direito, sem haver um estudo mais aprofundado sobre o nexo de causalidade, e o outro é que não haveria prejuízo de se deliberar na data de apreciação do mérito. Isso não haveria um prejuízo patente para a parte de se analisar no momento mais à frente. Por isso, em face do não preenchimento dos requisitos, entendeu que não era o caso de concessão de medida cautelar, e a Procuradoria não tem nenhum aparo a fazer a esse entendimento que foi proferido pela diretora. Bom, obrigada, Eduardo. Como bem colocado pelo procurador, de fato não foram aqui a gente está analisando apenas a medida cautelar, né? O mérito a gente vai encaminhar para um maior aprofundamento da área. Então, não identificados os requisitos para medida de cautelar, eu estou seguindo o voto no sentido de negar o pleito, né? E encaminhar para a área. Como a apresentação, a sustentação oral muito bem feita pela doutora Jerusa não trouxe fatos novos ao que nós já havíamos discutido e o voto já estava disponível desde quinta-feira, passo então direto ao dispositivo. Diante do exposto do que consta o processo 48.500.002489, voto por conhecer e negar o provimento ao pedido de medida cautelar interposto pelas empresas Enel Green Power São Gonçalo 7, 8, 11 e 12, com vistas à modificação dos contratos de uso do sistema de transmissão celebrados pelos requerentes, e encaminhar o processo à Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão para análise do mérito. Eu voto. Em discussão. Não tendo discussão, só proferir aqui o encaminhamento da votação. Em votação. Eu acompanho o voto da diretora relatora. Eu também acompanho o voto da diretora relatora e declaro que a agência, por unanimidade dos presentes, resolveu conhecer e negar o provimento ao pedido de medida cautelar interposto pelas empresas Enel Green Power São Gonçalo 07 SA, Enel Green Power São Gonçalo 08 SA, Enel Green Power São Gonçalo 11 SA e 12 SA, com vistas à modificação de contratos de uso do sistema de transmissão CUST celebrados pelos requerentes, e encaminhar o processo à Superintendência de Regulação dos Serviços da Transmissão para análise do mérito. A gente observa que a todo momento a gente vai ter agora as questões muito relacionadas ao ambiente de Covid. A gente observa que mesmo hoje mesmo a doutora Elisa já adotou e trouxe um encaminhamento de voto com relação à postergação de algumas entradas, mas acreditamos que daqui para frente o colegiado vai se deparar, né, naturalmente, com muitos pedidos relacionados a essas paralisações, né? Já estamos acompanhando aí essas paralisações, mesmo sendo declaradas essas questões de serviços essenciais. A gente está observando que verdadeiramente elas estão afetando o setor elétrico, né, em alguma medida, mas nem todas essas medidas são capazes de induzir a um afastamento ou mesmo a concessão de uma cautelar. E hoje mesmo,
Mas só para fazer um comentário, a agência está tão imbuída nessa questão da Covid, e para não deixar esse ambiente que a gente já diz assim, não é tudo que vai ser caracterizado como Covid, mas hoje mesmo a gente falando de Covid, a gente está aqui refletindo sobre a hipótese, doutora Elisa, doutor Júlio, e a gente está encaminhando para uma análise. Porque hoje a gente tem aí o Dr. Luiz Eduardo e o Dr. Ramalho, sabe quem a gente tem alguns bilhões de reais de multa, né? Que a AGU, através da nossa procuradoria, vem executando. Eu acho até que era momento da gente pensar em um mutirão de resolução dessas multas. E aí, doutora Elisa, fica a dica para que a gente pegue, consiga fazer um mutirão dessas multas, aplicando assim como todos os setores da sociedade faz, o Detran faz isso no final do ano, desconto de multa, aplicar algum mutirão de tal forma que a gente consiga maior arrecadação aí, aplicando um deságio para incentivar as empresas do setor elétrico a não recorrer ao setor judicial e a gente tentar aí pegar essas multas e canalizar para a conta Covid de relatoria da doutora Elisa Barros. Feitas essas considerações, chamamos o próximo processo, nosso secretário-geral. O item 17, processo 48.500.0029.01.2020.83. Requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pelas empresas Enel Power Ventos de Santa Ângela 1 a 12, a 1 a 11 SA, Santa Ângela 14 SA e Santa Ângela 15 SA, com vistas à suspensão de cobrança pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico, ANS, de valores devidos no âmbito do contrato de uso de sistemas de transmissão CUSTES, celebrados pelos recorrentes, diretora e relatora, Elisa Bastos Silva, e a pedido de sustentação oral. A Resolução Normativa 666 de 23 de junho de 2015 regulamenta a contratação do uso do sistema de transmissão em caráter permanente, flexível, temporário e de reserva de capacidade e as formas de estabelecimento dos encargos correspondentes. Em 18 de maio de 2020, por meio da Carta 182, as empresas Enel Green Power, Ventos de Santa Ângela 1 a 11, 14 e 15, ora denominadas requerentes, protocolaram requerimento administrativo com pedido de medida cautelar com vistas à suspensão de cobrança pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico de valores devidos no âmbito dos contratos de uso do sistema de transmissão celebrados. Os empreendimentos em análise obtiveram suas respectivas outorgas mediante portarias ministeriais em decorrência da participação no leilão A-6 de 2007-2017, as quais estabelecem a operação em teste comercial dos projetos ao final de 2022 e início de 2023, respectivamente, compatível com a expectativa de suprimento regulado no âmbito dos CCARs firmados, prevista para 2023. O acesso dos empreendimentos é objeto de CUST, firmado com o ONS, e de contrato de conexão de sistema de transmissão, CCT, firmado com a concessionária São João Transmissora de Energia SA. Destaco que, no momento, inexiste descumprimento de marcos do cronograma previsto nas outorgas ou mesmo dos CCARs. No entanto, o prazo está apertado, uma vez que a operação comercial está prevista para o período de 21 de julho de 2020 a 23 de agosto de 2020. Assim, os contratos de uso do sistema de caráter permanente, firmados pela requerente, definiram o período de contratação dos montantes de uso do sistema de transmissão a terem início em 1º de maio de 2020 para a eólica Ventos de Santa Ângela 1 a 11, 14 e 15 e primeiro, desculpe, Santa Ângela 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11, 14 e 15 e 1º de junho de 2020 para a eólica Ventos de Santa Ângela 5, 6, 7 e 8. Razão pela qual as requerentes solicitam a concessão de medida cautelatória no sentido de determinar à ONS que se abstenha de cobrar os valores referentes ao CUST, enquanto não for proferida a decisão final administrativa sobre o mérito do requerimento.
Quanto ao mérito, as requerentes solicitaram as postergações das datas de início do período de contratação dos MUSTs estabelecidas nos CUSTs para a seguinte estimativa, conforme descrito na tabela do voto. Em 25 de maio de 2020, o processo foi distribuído por sorteio à minha relatoria. É o relatório. Sustentação oral será apresentada pela senhora Jerusa de Souza Cortes Magalhães, representante da Enel Green Power. Olá a todos novamente. Na sequência da deliberação do processo anterior, o presente caso trata igualmente dos impactos que o Covid vem ocasionando no andamento regular das obras de geração. No presente caso, nós temos aqui também empreendimentos localizados no estado do Piauí, porém de fonte eólica, e que, apesar de neste momento não sofrerem impactos em relação aos marcos da outorga ou mesmo em relação à contratação regulada, são projetos que comercializaram energia no leilão A-6 de 2017, com previsão de suprimento em 2023, eles já possuem impacto na sincronização que foi prevista para maio, entre maio e junho de 2020, e que foi considerada na contratação do uso do sistema de transmissão. Esse impacto ele decorre essencialmente das medidas voltadas à contenção ou à tentativa de redução da transmissibilidade do vírus. Nesse sentido, essas ações que vêm sendo adotadas pelo governo nos planos federal, estadual e municipal de isolamento, elas afetam tanto as obras em loco, pela necessidade de redução de funcionários para se evitar a aglomeração, quanto também o fornecimento dos equipamentos, pelo impacto que vem ocorrendo na indústria, em toda a cadeia produtiva. Neste slide, nós retratamos todas as medidas no plano federal, estadual e municipal, destacando que, no presente caso, não houve apenas uma redução do ritmo de obra. As atividades tiveram que ser paralisadas por determinação do poder público municipal. No dia 20 de março, o município de Lagoa do Barro notificou o empreendedor para a paralisação das atividades e, na mesma data, o município de Queimada Nova emitiu o decreto 21 na mesma direção. Em termos de fornecimento, nós podemos observar aqui que a empresa responsável pelos aerogeradores, que é de origem espanhola, mas trabalha com componentes chineses, notificou o empreendedor invocando a força maior para fins da reprogramação da entrega dos equipamentos. Além disso, em relação ao andamento das obras, nós observamos que a situação no estado do Piauí ela é crítica. Ele é um dos estados que mais vem sofrendo com a ausência de recursos para enfrentar a pandemia. E apenas para exemplificar, as ações de isolamento que vêm sendo adotadas na esfera estadual, elas não estão sendo flexibilizadas. Na verdade, elas vêm sendo intensificadas. E um exemplo disso foi um decreto emitido já no meados de maio, que simplesmente determinou o lockdown por 3 dias. Na esfera municipal, como nós falamos anteriormente, houve uma imposição de paralisação das atividades, o fechamento total da obra. E somente após as interações da Enel junto às municipalidades, prestando esclarecimentos a respeito das ações de contingência que vinha adotando para preservar a saúde dos funcionários, para evitar a contaminação, é que foi possível a retomada de atividades. E ainda assim, essa retomada ela foi autorizada com apenas 50% do contingente. De todo modo, essa paralisação e a própria retomada afetou as atividades dos prestadores de serviço local, como nós destacamos também aqui. No requerimento que nós apresentamos no processo administrativo, nós destacamos a diligência na atuação da Enel em relação à pandemia e aos efeitos que ela vem provocando nas suas atividades,
Desde o início, a empresa vem mantendo a ANEEL e o ONS permanentemente informados a respeito disso, tendo comunicado ambos, antes mesmo do início da vigência da contratação do uso, a respeito do fato e do impacto na contratação. Como todos sabemos, nós estamos vivendo uma situação extraordinária que impõe risco à vida das pessoas. Isso vem sendo reconhecido nas diferentes esferas de poder, pela própria agência reguladora, nas medidas que acertadamente vem adotando para mitigar os impactos setoriais. E nós entendemos que, uma vez demonstrada a presença dos requisitos de exclusão da responsabilidade do empreendedor, ou seja, o fato imprevisível, o fato inevitável e também o nexo causal entre este fato e as suas obrigações, as consequências disso não podem ser a ele atribuídas. Ou seja, no presente caso, o atraso da sincronização, ele não pode ser atribuído ao empreendedor. E a alteração da data do uso, ela é devida. Aqui nós também reiteramos a questão conceitual que subsidiou a deliberação objeto do despacho 1298, que autorizou os agentes com contratos de uso sendo iniciados no próximo ciclo tarifário 2020-2021 a alterar a data do início da contratação, mesmo não se aplicando aquela decisão ao caso concreto. Nós observamos que o fundamento e a motivação daquela flexibilização está no fato de que tais contratos não foram ainda considerados no cálculo do rateio da receita anual permitida e da tarifa de uso do sistema de transmissão do ciclo vigente. Ou seja, entendeu-se que não existiria prejuízo em se permitir a alteração da data de início por conta de não terem sido tais contratos considerados no cálculo tarifário. No caso aqui colocado, salvo em relação a dois parques eólicos, todos os demais contratos também não foram considerados nas tarifas do ciclo vigente. E nessa medida, eles se equiparam aos casos abarcados na decisão anterior. Esse é um ponto que nós pedimos que seja considerado na instrução do processo. E também nós destacamos nesse contexto que não houve investimentos por parte da rede. Na verdade, as obras para acesso foram todas realizadas pela Enel. Ainda nessa linha de ausência de qualquer prejuízo ao acatamento do nosso pedido, nós também destacamos que não há qualquer outro impacto em relação a marco da outorga ou marco de suprimento de contrato regulado, os quais estão previstos para ocorrer somente em 2023. E por fim, já caminhando para a conclusão, nós sabemos, assim como no processo anterior, que o objeto da deliberação hoje é apenas a apreciação do pedido de urgência de cautelar que está inserido no nosso requerimento principal. Em nossa visão, os elementos que nós trouxemos aqui são suficientes para demonstrar o bom direito e o perigo da demora, requisitos exigidos para apreciação em caráter liminar, mas sem prejuízo disso, a prevalecer o encaminhamento proposto no voto, o que nós pedimos é que a instrução e a avaliação do mérito seja feito dentro de uma celeridade, de um tempo adequado. Nós agradecemos mais uma vez a essa agência pela oportunidade de manifestação. Obrigada. Bom, a Procuradoria? Diretor, aí, eu entendo que a gente já se manifestou. É basicamente a mesma coisa que a gente já disse no item anterior, vai ser dito aqui, então eu mantenho a mesma manifestação que foi proferida no item anterior. Bom, obrigada, Eduardo, Camal. Considerando que esse caso é muito semelhante ao caso deliberado anteriormente, né, que também já estava em bloco desde quinta-feira passada e que não foi identificado os requisitos para a medida cautelar, para deferir esse pedido de medida cautelar, passo para o dispositivo de voto, o encaminhamento da negativa desse pedido de medida cautelar.
Diante do exposto que consta o processo 48.500.002901, voto por conhecer e, no mérito, negar provimento ao pedido de medida cautelar interposto pelas empresas Enel Green Power Ventos de Santa Ângela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14 e 15, com vistas a suspender a cobrança dos valores referentes ao contrato de uso do sistema de transmissão firmado pelas requerentes até a análise do mérito do requerimento e encaminhar o processo à SRT para análise do mérito. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu acompanho o voto da diretora Elisa. Eu também acompanho o voto da doutora Elisa e declaro, só um pouquinho, senhores, só um pouquinho, que o meu computador aqui, ele deu uma... Voltando, também acompanho o voto da doutora Elisa e declaro que a ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu, por conhecer e no mérito, negar provimento ao pedido de medida cautelar interposto pelas empresas Enel Green Power Ventos de Santa Ângela 1, 2, 3, 4, Santa Ângela 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Santa Ângela 14 e Santa Ângela 15 SA, com vistas a suspender a cobrança dos valores referentes aos contratos de uso do sistema de transmissão custos firmados pelas requerentes até análise do mérito do requerimento e encaminhar o processo à Superintendência de Regulação dos Serviços da Transmissão para análise do mérito. Passa a Secretaria-Geral para o próximo processo. Próximo item, item 2, processos 48.500.001329/2016-59 e 48.500.006.572/2014-00. Assunto: pedido de reconsideração interposto pela Termoelétrica Rio Grande S.A., pelo Governo do Estado do Rio Grande do Sul, pela Prefeitura Municipal do Rio Grande e pela Federação das Indústrias do Estado do Rio Grande do Sul, Fiergs, em face da resolução autorizativa número 6.608/2017, que revogou a autorização para a Termoelétrica Rio Grande S.A. estabelecer-se como produtora independente de energia elétrica, mediante implantação e exploração da usina termoelétrica UTR Rio Grande, no município de Rio Grande, Estado do Rio Grande do Sul, para comercialização de energia elétrica produzida e análise de plano de transferência do controle societário da usina como alternativa à aplicação da penalidade. Diretor relator original, Rodrigo Limpe Nascimento. Diretor com pedido de vista, está trazendo o processo para essa sessão, Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, o processo é 48. É só informar que nós temos dois pedidos de sustentação oral, me desculpe. Processo é o processo 48.500.1329/16 e 6572/2014. Trata-se de um pedido de reconsideração da UTR Rio Grande, a qual a gente passa aqui a discorrer um simples análise de voto, um simplificado do voto. Trata-se de análise dos pedidos de reconsideração interposto pela Termoelétrica Rio Grande, pelo Governo do Estado de Rio Grande do Sul, pela Prefeitura do Rio Grande e pela Federação das Indústrias do Rio Grande do Sul, com o intuito de reverter a revogação da outorga da usina Termoelétrica Rio Grande. A decisão recorrida está consignada na Resolução Autorizativa 668, de 3 de outubro de 2017, que revogou a outorga objeto da portaria do Ministério de Minas e Energia 209, de 14 de maio de 15, referente à autorização para implantação e exploração da UTE Rio Grande
com 1.238 megas de potência a ser instalado no município de Rio Grande, estado do Rio Grande do Sul, outorgada à Termoelétrica Rio Grande S.A. A matéria recursal foi originalmente destinada, em 23 de outubro de 2017, à relatoria do diretor André Pepitone, da Nóbrega, com posterior redistribuição por razão do encerramento do mandato para a relatoria do ora diretor Rodrigo Limpe, em 3 de setembro de 2018. Por ocasião da 47ª RPO de 19, o relator condutor da matéria encaminhou proposta de deliberação no sentido de conhecer e, no mérito, negar provimento aos pedidos de reconsideração e não aprovar as diretrizes do plano de transferência de controle societário como alternativa à extinção da outorga UTR Rio Grande, mantendo a revogação da autorização. Ocorre que, diante das prerrogativas regimentais, solicitei vista do processo, visando melhor compreender alguns aspectos jurídicos da instrução. Diante do exímio trabalho de reconstituição fática realizada pelo relator original, adoto as referências do relatório por ele prolatado, fazendo menção, neste caso, apenas os fatos supervenientes. Em fevereiro de 2020, foi realizada a reunião com representantes da Termoelétrica Rio Grande e do Grupo Cobra, tendo sido apresentado um panorama de ações empreendidas e outras duas se seguiram, ambas realizadas em maio de 20. Neste interino mesmo mês, foi protocolizado memorial compilando informações sobre a implantação da usina, com destaque para considerações a respeito de suposto excludente de responsabilidade associado ao processo de licenciamento ambiental da usina e infraestrutura associadas. Nos termos do memorial apresentado, alegou-se como relevante submissão dos autos à Procuradoria Federal, com o intuito de se avaliar o procedimento adotado pelo MPF no âmbito do processo de licenciamento ambiental e suposta correlação desta com a inexecução do empreendimento para fins de reconhecimento de excludente de responsabilidade. Assim, para privilegiar o pedido de avaliação jurídica apresentado pelo agente, bem como em atendimento aos princípios da ampla defesa e do contraditório, busquei subsídios perante a Procuradoria, tendo aquela unidade consultiva se manifestado em 20 de maio de 20, conforme parecer 157 de 20. Com efeito, em que pese as alegações da Termoelétrica Rio Grande, a Procuradoria concluiu que as ações do Ministério Público Federal referidos pela recorrente não excluem a responsabilidade da recorrente pelo atraso na obtenção das licenças ambientais. É o que basta relatar, senhores diretores. Temos dois pedidos de sustentação oral. Pela ordem, o pedido da Termoelétrica Rio Grande, S.A., feito pelo senhor Celso Eduardo Medeiros da Silva. E, na sequência, da Cobra Brasil, pelo José Carlos Iag. Por favor, projetáveis. Doutor Efraim, demais diretores da ANEEL, Procuradoria Federal da ANEEL, gostaria aqui de saudar a todos presentes nessa sessão e me manifestar sobre o parecer 157 de 2020 da Procuradoria, bem como sobre o pedido de revogação de outorga da ANEEL e a excludente de responsabilidade tão requerida pela Termoelétrica Rio Grande. Segundo o parecer 157 de 2020, há um erro material que o leva à conclusão equivocada. Entendeu o parecer que é lícito a atividade do Ministério Público Federal fazer recomendações, mesmo que recheada de ameaças, ao órgão ambiental. E caso o órgão ambiental não concordasse com tais recomendações, deveria enfrentar o Ministério Público Federal, não sendo o caso do presente licenciamento ambiental da Termoelétrica Rio Grande. Isso, então, não caracterizaria a excludente de responsabilidade. Logo, todas as recomendações de novos estudos ou complementações de estudos estariam dentro da licitude do Ministério Público Federal. Ocorre que aí está o equívoco e o erro material do parecer da Procuradoria Federal. Pois, conforme o ofício FEPAM 8320, de agosto de 2016, o processo ambiental da Termoelétrica Rio Grande já está finalizado desde aquele período, e não houve nenhuma recomendação do Ministério Público Federal
de nenhum novo estudo ou nenhuma nova complementação de estudo quanto ao processo administrativo ambiental da termoelétrica Rio Grande. Foram feitas recomendações de novos estudos ou complementações de estudos de outros processos administrativos, de outros CNPJs, de outros números de processos administrativos, como, por exemplo, do Porto do Rio Grande, referente ao pier onde irá atracar o navio que traz o gás natural, ou como, por exemplo, da Sulgás, onde será feito o gasoduto que conduzirá o gás até a termoelétrica Rio Grande. Isso não ocorreu, reitero, no processo da termoelétrica Rio Grande, que está parado há mais de 1.000 dias sem a emissão da licença de instalação. Com isso, foram superados os prazos da resolução CONAMA 237 de 97, estando presente a excludente de responsabilidade prevista na Lei 13.360 de 2016, devendo, conforme já inúmeros precedentes dessa agência, ser declarada a excludente de responsabilidade e recomposto o prazo da outorga da termoelétrica Rio Grande e, com isso, arquivado o processo de revogação de outorga. Requer assim, então, a termoelétrica Rio Grande seja declarada excludente de responsabilidade, aplicando-se a recomposição do prazo, dado que o processo de licenciamento ambiental não tem nenhum pedido de novo estudo ambiental ou complementação ambiental por parte do Ministério Público Ambiental, estando presente a excludente de responsabilidade, devendo ser arquivado a revogação da outorga. Nestes termos, espera-se o deferimento e a aplicação da justiça. Muito obrigado. Bom dia a todos. Gostaria, primeiramente, cumprimentar ao Sr. Diretor-Geral da ANEEL, senhores diretores, Sr. Procurador-Geral e resto de servidores. Agradeço pela oportunidade de estar aqui hoje. Nosso objetivo é apresentar a transferência de titularidade como alternativa à revogação da autorização da UTE Rio Grande. Meu nome é José Carlos Herranz, sou diretor da Cobra Brasil. Nossa empresa leva mais de 20 anos no país, atuando sempre nos setores de transmissão e geração e participando como concessionária e construtora em vários dos projetos mais emblemáticos da expansão do sistema, como, por exemplo, em transmissão, a construção da linha de escoamento de energia da usina Belo Monte, em 800 kV. Ou o projeto Argo, com mais de 1.100 km de linhas de transmissão, que percorrem vários estados do Nordeste e possibilitam o escoamento da energia renovável gerada na região. Na área de geração, fomos os maiores vencedores do primeiro leilão de energia fotovoltaica celebrado em 2014, com 270 MW contratados. Conhecemos o projeto da UTE Rio Grande desde o início. Desde fim de 2018, temos contrato vinculante de compra-venda do mesmo. E desde então, temos solicitado a ANEEL que estude e avalie a transferência de titularidade. Durante o ano de 2019, foram várias reuniões com a agência, em busca da melhor solução técnica para o projeto. Apresentamos inicialmente a opção de alterar a localização, primeiro para Pecém e mais tarde para Bahia, onde em ambos os casos aproveitaríamos a infraestrutura de regasificação offshore existente. Ambas alternativas foram desconsideradas pelas áreas técnicas da agência. No fim de 2019, recebemos o apoio do Rio Grande do Sul para enfrentar os problemas de licenciamento que o projeto tinha sofrido no passado, motivo pelo que decidimos finalmente manter a localização original de Rio Grande. Para facilitar a obtenção da licença ambiental, estamos alterando a concessão do projeto, substituindo a FSRU por Tancaye Onshore. O nosso plano se apresenta nos seguintes slides. O primeiro deles apresenta a situação das licenças ambientais. As licenças prévias de PIR, UTE, gasoduto e linhas de transmissão já estão publicadas. Como falei antes,
Para o sistema de regasificação, Grupo Cobra está trazendo a expertise em construção de tanques de GNL onshore que eliminam a necessidade de instalação de FSRU. O terminal onshore será implantado em terreno industrial do Porto de Rio Grande, que já dispõe de licença para manejo de combustíveis líquidos, facilitando assim o processo de licenciamento. Destaco também que este sistema aumenta a confiabilidade de fornecimento de combustível, não tão somente para a usina, como também para a região. No segundo slide, vemos o cronograma de trabalho previsto. Ontem, protocolamos na agência o plano de transferência, incluindo como anexo o contrato de compra-venda vinculante da sociedade UTR Rio Grande pela Cobra. Pretendemos protocolar a complementação do mesmo com contratos de PC e fornecimento de GNL em até 120 dias. Em paralelo, avançaremos com o processo de licenciamento da Regas onshore e da UTE, considerando no máximo 6 meses para a emissão da LI da térmica e 12 meses para a emissão da LI da Regas onshore. Nosso programa de construção é de 36 meses, o que nos leva a uma data de operação comercial da UTE de janeiro de 2024. Hoje estamos aqui porque nós temos um plano para o projeto, cujo objetivo é a construção do mesmo. Não podemos simplesmente deixar o projeto ser revogado, pois existe uma alternativa muito mais interessante para todos. Agentes, agência, EPE, operador do sistema, Estado do Rio Grande do Sul, município de Rio Grande e principalmente consumidores de energia. O projeto oferece flexibilidade total. E a receita fixa por megawatt instalado é a menor de todos os leilões celebrados desde 2014 pela ANEEL, para usinas com geração a gás natural. Por isso, sim, os consumidores seriam prejudicados pela revogação deste contrato. De novo, a mensagem que queremos trazer hoje é de compromisso. Temos um plano de trabalho, conhecemos o setor, temos a experiência requerida e nossa trajetória de 20 anos no Brasil nos permite ter a confiança de que podemos hacerlo. Pedimos, por tanto, aos señores que consideren esta proposta y que antes de decidir pela revogación, antes de decidir pela extinción de un proyecto, decidan pela súa construcción. Nos permitan a oportunidade de resolver este asunto que está na mesa desa agencia ya casi 6 años. Queremos respeitar a lei, melhorar a oferta aos consumidores y evitar un procedimiento judicial que duraría anos custaría dinheiro e credibilidade ao sistema. Nossa proposta não prejudica ninguém. Muito obrigado pela oportunidade. Um bom dia a todos. Primeiramente, agradecer a fala do Dr. Celso e a fala também do Dr. José Carlos da Cobra, que trouxeram aqui os pontos elencados pela empresa. E aqui eu me atenho à fala do Dr. José Carlos, no sentido com relação a gente falar de prejuízo a alguém. Né? Na verdade, o que a gente se depara aqui nesse momento é com a revogação de outorga já concluída, né? E que está em sede de recurso. Né? E que, naquele momento, a gente pediu vista do processo justamente para explorarmos essa questão do parecer jurídico, da análise da Procuradoria, quanto à questão das recomendações do Ministério Público Federal. Né? E fizemos isso, né? E encaminhamos para a Procuradoria, e aqui a gente passa a expor. Trata-se do pedido de reconsideração interposto em face da resolução autorizativa e, conforme exposto acima, associo-me integralmente à exímia instrução conduzida pelo órgão relator, concordando com os encaminhamentos propostos. Um, que é o de conhecer e, no mérito, negar provimento aos pedidos de reconsideração. Dois, não aprovar as diretrizes do plano de transferência do controle societário como alternativa à extinção do outorga UTE Rio Grande, mantendo a revogação supracitada. Não obstante, agrego algumas considerações decorrentes da interação conduzida sob minha relatoria com a Procuradoria a respeito do assunto. Em que pese as alegações... como dito, em memorial apresentado após meu pedido de vista, a recorrente aduziu que os autos fossem submetidos à avaliação da Procuradoria no sentido de examinar a ocorrência de caso fortuito no licenciamento ambiental por ação do Ministério Público.
em que pese as alegações da recorrente quanto à incidência de força maior no processo de licenciamento ambiental por conta de ações do Ministério Público Federal, a Procuradoria, avaliando os fatos, defendeu que o atraso na obtenção das licenças não pode ser atribuído às recomendações do MP, os quais não provocaram alteração anormal da base objetiva da outorga e não desoneraram o outorgado de obter as licenças ambientais dentro do prazo estipulado na outorga. O posicionamento da Procuradoria foi fundado na análise de completa pertinência e regularidade da manifestação da citada instituição no processo de licenciamento ambiental do empreendimento, dentro dos preceitos do devido processo administrativo que ampara a atividade licenciadora, respeitando os ditames legais. Por derradeiro destaco, é certo complementar da Procuradoria, no qual assevera que, no caso concreto, o órgão licenciador refuta a posição de que exigências ambientais foram realizadas apenas porque solicitadas pelo Ministério Público. As exigências ambientais partiram da convicção do órgão licenciador. Diante do que exponho, a avaliação jurídica corrobora com a condução promovida pelo eminente relator Dr. Rodrigo Limpe à época, que são no sentido de manter a decisão de revogação contida na resolução 6668 de 17, assim como não há fatos supervenientes à avaliação, o que impõe acompanhar o seu voto. Antes de passar para o dispositivo de voto, apenas para nivelar, esse empreendimento, ele chegou na época em que o doutor Rodrigo Limpe, que eu participei de algumas reuniões, ele saía do Rio Grande do Sul, ele ia para a Bahia, o que não deu certo, houve algumas emulações. O que a gente tem de concreto é uma revogação tomada por decisão da agência, é o caso da liberação dos CCRs, que já foram todos liberados e colocados em planejamento pelo Ministério de Minas e Energia, o que agora a tomada de decisão da agência, ela acaba por criar um ambiente novo. Mas que ambiente novo é esse? É o sentido de dizer que todas essas colocações, também feitas pelo Dr. José Carlos, do Grupo Cobra, é dizer que nos novos leilões, a empresa pode participar com todas essas engenharias colocadas de alternativas. Agora, o que não pode é o regulador ficar à mercê dos empreendedores para cada dia apresentar uma nova alternativa. Veja bem que no decorrer do curso desse processo, ele, em um certo momento, as alternativas de transferência eram no Rio Grande do Sul, outrora ele já estava para ser implantado na Bahia, o que naturalmente perderia todo o sentido de ter uma prefeitura pedindo esse projeto lá, o governo do Rio Grande do Sul, a Federação das Indústrias do Rio Grande do Sul, pedindo a implantação. Então, senhores diretores, não consegui, ao compulsar todos os documentos dos autos aqui da UTE Rio Grande, enxergar nenhuma plausibilidade para que o pedido de reconsideração tivesse algum tratamento diferente do que o doutor Rodrigo Limpe já o alcançou na sua decisão proferida nesse colegiado, em que naquele momento eu pedi vista do processo. Então, passo ao dispositivo de voto. Diante do exposto e considerando o que consta dos processos número 48.500.1329.1659 e 48.500.6572.2014, voto por acompanhar o voto do relator proferido na 47ª reunião pública da diretoria, realizada em 17 de dezembro de 19, na qual encaminhou por conhecer e no mérito negar provimento aos pedidos de reconsideração interposto pela Termoelétrica UTE Rio Grande, pelo Governo do Estado do Rio Grande do Sul, pela Prefeitura Municipal do Rio Grande e pela Federação das Indústrias do Rio Grande do Sul. Em face da resolução autorizativa 6668 de 17, que revogou a autorização para a Termoelétrica Rio Grande estabelecer-se como produtor independente de energia elétrica mediante a implantação e exploração da usina termoelétrica UTE Rio Grande no município de Rio Grande, no estado do Rio Grande do Sul. E, 2, não aprovar as diretrizes do plano de transferência de controle societário como alternativa à extinção da outorga da UTE Rio Grande, mantendo a revogação da autorização que foi consubstanciada na resolução autorizativa 6668 de 2017. É o voto, senhores diretores. E aqui, só para a gente, antes de encaminhar para a votação, é necessário a gente compreender que o voto original, doutor Elisa e doutor Júlio, ele parte do doutor Rodrigo Limpe, à época, diretor. Portanto, o doutor Júlio, que está em substituição, acaba não votando. Então, a gente tem o voto do doutor Rodrigo Limpe na mesa.
há um pedido de vista comigo, que agora eu venho acompanhando o voto do doutor Rodrigo Limpe. Portanto, agora a gente tem apenas a doutora Elisa para proferir o voto. Então, eu abro aqui para discussão primeiramente. Em discussão? Não tendo discussão, em votação? Acompanho o voto original. Senhores diretores, a diretoria da agência, por unanimidade dos votantes, decidiu por conhecer e no mérito negar o provimento aos pedidos de reconsideração interposto pela Termoelétrica Rio Grande S.A., pelo Governo do Estado do Rio Grande do Sul, pela Prefeitura Municipal do Rio Grande do Sul e pela Federação das Indústrias do Rio Grande do Sul, em face da resolução autorizativa 6668 de 2017, que revogou a autorização para a Termoelétrica Rio Grande S.A. estabelecer-se como produtora independente de energia elétrica mediante a implantação e exploração da usina termoelétrica UTER Rio Grande, no município de Rio Grande, estado do Rio Grande do Sul, e não aprovar as diretrizes do plano de transferência de controle societário como alternativa à extinção da outorga da UTER Rio Grande, mantendo a revogação da autorização que foi consubstanciada na resolução autorizativa número 6668 de 2017. Senhor secretário, próximo processo. Próximo item da pauta, item 6, processo 48.500.001613/1998-73. Assunto: prorrogação da concessão referente à pequena central hidrelétrica PCH Paranoá, outorgada à SEB Geração SA, localizada em Brasília, Distrito Federal. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Processo 48.500.1613/98-73. A pequena central hidrelétrica Paranoá está outorgada desde 1969 à SEB Geração SA, por 30 anos, nos termos do Decreto 65.664 de 69. Essa outorga foi prorrogada pelo prazo de 20 anos por meio da Portaria 255 de 99 e teve seu termo final alterado para 29 de abril de 20, conforme disposto na Resolução Autorizativa 61 de 19 de 16. A usina está outorgada sobre o regime de produção independente de energia elétrica com 30 mil quilowatts de potência instalada e é regulada pelo contrato de concessão 65 de 99. Em 11 de setembro de 12, foi publicada a medida provisória 579, regulamentada nos termos do decreto 7.805 de 2012, estabelecendo novo regime jurídico para as concessões de geração outorgadas no regime de serviço público, produção independente e autoprodução de energia elétrica. As orientações e a relação de documentos necessário para a solicitação de prorrogação do prazo das concessões de geração, transmissão e distribuição alcançadas pela Lei 12.783 de 2013 foram estabelecidas pela ANEEL no despacho 3.065 de 2012. Em 24 de outubro de 2014, a empresa SEB Geração encaminhou a documentação discriminada no despacho citado, complementada em novembro de 2014. Assim, por meio da nota técnica 562 de 2014, a Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração analisou o pedido de prorrogação e opinou favoravelmente ao encaminhamento dos autos ao Ministério de Minas e Energia. Ato contínuo, o processo foi distribuído para o diretor relator em dezembro de 2014. Contudo, por meio da carta 54 de 15, de 1º de julho de 2015, a SEB Geração informou que analisou as condições oferecidas para antecipação da renovação e concluiu pela não aceitação da antecipação da prorrogação. Desta forma, por meio da decisão monocrática, o despacho 2251 de 2015 declarou extinto o pedido formulado pela SEB Geração para a prorrogação da concessão da usina hidrelétrica Paranoá e determinou a SCG que tomasse as providências cabíveis junto ao MME para a inclusão da referida usina no rol das usinas a serem oportunamente licitadas. Destarte,
em determinação à decisão da diretoria, o ofício número 980 de 2015 encaminhou os autos do processo ao MME para que o empreendimento fosse incluído no rol de usinas a serem oportunamente licitadas. O citado ofício foi respondido em março de 2017 pelo ofício número 35-SPE-MME, em que o Departamento de Outorgas de Concessões, Permissões e Autorizações do MME indicou que a usina seria oportunamente incluída no rol de usinas a serem licitadas. Cumpre registrar nesse ponto que em novembro de 18, a SEB Geração protocolou o ofício 00518-CEBG, pleiteando a prorrogação da concessão da PCH Paranoá a título oneroso pelo prazo de 30 anos nos termos do artigo 2º da Lei 12.783 de 13. No entanto, por meio da nota técnica 452 de 19, a SCG recomendou indeferir o pedido de prorrogação da concessão PCH Paranoá. A análise foi baseada na impossibilidade do seu enquadramento no disposto do artigo 2º da Lei 12.783 de 13, uma vez já ter sido prorrogada em 1999. Desta maneira, o processo foi encaminhado à diretoria, sendo distribuída a relatoria do ora-diretor, Dr. Rodrigo Limpe, em julho de 19. Já em outubro de 19, a assessoria do diretor Rodrigo Limpe solicitou parecer junto à Procuradoria Federal sobre os novos argumentos apresentados pela SEB, relacionados ao pedido de prorrogação e sobre eventual existência de óbice jurídico à licitação da usina, o que foi respondido por meio do parecer 003/2020, PF-ANEL, PGF-AGU. O ofício 53 de março de 20, emitido pela ANEL, apresentou os valores a serem considerados como custo de geração dos ativos de geração GAG e as tarifas correspondentes à usina hidrelétrica Paranoá. Em 23 de março de 20, o processo foi redistribuído para minha relatoria devido à exoneração do pedido do diretor Rodrigo Limpe, que hoje é secretário nacional de energia. A portaria MME 190 de 2020 designou a SEB Geração como responsável pela prestação do serviço de geração de energia elétrica por meio da PCH Paranoá, com vistas a garantir continuidade do serviço da usina. Em 27 de abril de 20, a SEB Geração protocolou solicitação de retratação do pedido de desistência pretérito com solicitação de prorrogação da outorga nos termos do artigo 1º da Lei 12.783 de 13, regime de cotas. Em 28 de abril de 20, por meio do Memorando 122, solicitamos nova análise jurídica exclusivamente no que diz respeito ao cabimento da retratação do pedido de desistência da SEB, feito por meio da Carta 54 de 15 de 1º de julho de 15. Em resposta à solicitação do memorando número 122, por meio do parecer 142, a Procuradoria concluiu pela possibilidade do encaminhamento e deliberação do MME do pedido de prorrogação do prazo da concessão da PCH Paranoá, com fundamento no artigo 1º da Lei 12.783 de 13, em face da retratação da desistência antes manifestada. Assim, por meio do Memorando 129 de 20, a assessoria solicitou à SCG emissão de nova nota técnica, notadamente a respeito da atualização da documentação analisada na nota técnica 562 de 14, em que a área fez análise do assunto e opinou favoravelmente ao encaminhamento dos autos ao MME, juntamente com minuta do novo contrato de concessão da usina hidrelétrica Paranoá, para subsidiar a instrução do pleito em questão. Em resposta do memorando, a SCG garantiu a nota técnica 337 de 20, em que analisou os requisitos necessários e concluiu que foram atendidas as condições estabelecidas na Lei 12.783 para a prorrogação da concessão da usina. A situação da interessada foi consultada em 11 de maio de 2020 quanto às obrigações intrassetoriais do sistema de controle de inadimplência. É o que se impõe relatar, senhores diretores. Não tendo sustentação oral, vou passar para a Procuradoria. Bem, senhores diretores, como já nesse alentado relatório já foi demonstrado, esse processo, ele teve muitas indas e vindas, né? Primeiramente, a SEB, ela fez um pedido de
de prorrogação da usina com base no artigo 1º da Lei 2783, tendo em vista o valor que foi informado, ela, em primeiro momento, desistiu e tentou a prorrogação pelo artigo 2º, que também foi rechaçado pela ANEEL, pelo fato dela não se enquadrar no artigo 2º, né? A usina não se enquadrar na hipótese do artigo 2º, tendo em vista que a usina já foi prorrogada uma vez. E o artigo 2º ele só se aplica para aquelas usinas que ainda não foram prorrogadas. Foi esse basicamente o motivo pelo qual tanto a Procuradoria opinou pela não possibilidade de prorrogação, quanto a ECG também recomendou o não acatamento dessa prorrogação. Então, tendo em vista que o prazo de vigência da outorga estava se esgotando, a SEB Geração pretendeu retomar aquele pedido original do artigo 1º da Lei 12.783. Então, ela fez uma retratação da desistência que ela tinha proferido. E aí, o que teve que ser analisado pela Procuradoria, basicamente, era a existência de um despacho anterior do então relator, diretor José Jurosa, se isso, o fato dele ter declarado extinto o processo e encaminhado para o MME, o processo para que o MME incluísse para a licitação essa usina, se seria algum impedimento para que se retomasse esse pedido com base no artigo 1º. E a análise que a Procuradoria fez nesse parecer 142 foi, olha, o papel da ANEEL nesse processo de prorrogação é de órgão instrutor e não de órgão decisório. Quem decide se a usina deve ou não ser prorrogada, nos termos lá do decreto 7.805, é o MME. O pedido é recepcionado na ANEEL e tem que se apresentar os documentos comprovatórios de regularidade fiscal, trabalhista e todos aqueles documentos que são exigidos para que depois a ANEEL, fazendo uma análise desses documentos, ela encaminhe os autos para o MME para que ele decida. Então, tendo em vista que não é a ANEEL que deve decidir sobre a prorrogação, a Procuradoria, fazendo um paralelo com o que já existe no processo civil, que também se aplica subsidiariamente por conta de uma previsão do próprio Código de Processo Civil, de que uma desistência de um pedido, de uma ação, ele só produz efeito após a homologação do juiz, ou seja, de quem decide, né, de quem tem a competência para decidir, a Procuradoria entendeu que era possível que houvesse essa retratação e que o processo devidamente instruído, claro, fazendo análise dos documentos que foram juntados pela parte interessada, fosse encaminhado para o Ministério de Minas e Energia para que ele decida. Tendo em vista que o prazo agora já está bem exíguo, inclusive o prazo inclusive já venceu, mas ela fez o pedido anteriormente, então até isso vai ter que ser analisado lá no MME, se ainda é possível voltar para a prorrogação pelo artigo 1º, tendo em vista que já havia uma sinalização que ia ser licitada, mas isso quem vai decidir no final das contas vai ser um MME. O papel da ANEEL é de fazer a instrução e encaminhar o expediente para o que o MME decida. Então, basicamente, o que a Procuradoria falou nesse parecer 142 é que é admissível essa retratação da desistência e que a ANEEL pode analisar os documentos que foram encaminhados pela parte para encaminhamento ao MME. Está sem som, diretor Efraim, está sem som. Opa, voltamos. Senhores diretores, é feita essa contextualização tanto fática e agora jurídica por parte do nosso douto procurador, do doutor Eduardo Ramalho, eu tenho um ponto apenas, dois pontos para destacar. Uma questão da legalidade já foi muito bem explorada pelo doutor Eduardo, que é o encaminhamento desse processo para o MME. A gente faz a recepção, instrui o processo e encaminha para o MME. O segundo ponto é o ponto da questão da vantajosidade para a administração pública, para a vantajosidade sob o prisma do consumidor, né? E também essa análise é competência do Ministério de Minas e Energia, que é quem tem competência para prorrogar ou não. Então, feito essas considerações, eu me permito aqui a fazer um resumo o que já foi procedido pelo então procurador e que agora a gente vem, o que a gente está encaminhando é uma minuta de contrato já se baseando numa minuta que também foi exarada
um parecer da Conjur, do MME, que é o parecer 450 de 17, onde a SCG se baseou para estabelecer uma minuta de contrato, e que é essa que nós estamos encaminhando para o MME, a gente entende que a parte instrumental está alavancada e estamos encaminhando para o MME. E o segundo ponto é uma questão da vantajosidade, porque aqui a gente, no final do voto, em 43, por fim, destaco que a concessão da usina Paranoá poderia ter sido prorrogada no regime de cota desde meados de 15, o que possibilitaria a alocação das cotas da garantia física das usinas aos consumidores. O cenário propiciou ao agente de geração a realização de contratos de comercialização de energia no ambiente regulado e contratos bilaterais no regime de PIA até 29 de abril de 20. Nesse contexto, cabe ao poder concedente sopesar eventual benefício oferido pela SEB Geração ao prorrogar a usina hidrelétrica Paranoá. Nessa linha, corroboro com o entendimento do procurador-geral da ANEEL, que ao aprovar a conclusão do parecer 142, destacou que competirá ao MME a análise sobre o cabimento da prorrogação no caso concreto, aqui fazendo toda essa questão de análise também de legalidade e de vantajosidade, bem como a decisão a respeito da efetivação da prorrogação da usina hidrelétrica Paranoá ou encaminhamento para licitação. Feitas essas considerações, passo ao dispositivo de voto. Diante do exposto e considerando o que consta no processo 48.500.16.13 de 1998-73, voto por aprovar o encaminhamento do processo ao Ministério de Minas e Energia para que, após análise do interesse público e da vantajosidade ao consumidor de energia elétrica, seja dado prosseguimento ao pedido de prorrogação da outorga de concessão da usina hidrelétrica Paranoá, outorgada à SEB Geração S.A., nos termos do artigo 1º da Lei 12.783 de 2013. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Diretor Efraim, eu fiquei só com uma dúvida que eu acompanhei a leitura aqui do dispositivo e teve uma parte da fala que não consta no dispositivo que está aqui. Não sei se talvez a versão do voto... O dispositivo, em qual parte da fala que o senhor... É que a gente houve uma alteração entre o que estava no SICOR e o que está no dispositivo que eu acabei de ler. Isso, eu vou ler o que está aqui na versão que eu estou lendo. Diante do exposto e considerando o que consta no processo 48.500.00.16.13, voto por aprovar o encaminhamento do processo ao MME, para que seja dado prosseguimento ao pedido... Aí é que está o ponto, doutor Sandoval. Eu vou ler aqui o novo dispositivo de voto. Diante do exposto e considerando o que consta o processo 48.500.00.16.13, voto por aprovar o encaminhamento do processo ao MME para que, após análise do interesse público e da vantajosidade ao consumidor de energia elétrica, seja dado prosseguimento ao pedido de prorrogação da outorga e da concessão da usina hidrelétrica Paranoá, outorgada à SEB Geração nos termos do artigo 1º da Lei 12.783 de 2013. A assessoria já está inserindo aí no SICOR a última versão desse dispositivo, é a única mudança que tem em relação ao que vocês viram no dispositivo de voto. Aí, diretor Sandoval, esse é o trecho que o diretor Efraim enfatizou da parte do voto que trata de um período nos últimos cerca de 5 anos que a usina, em lugar de ser comercializada energia a preço de cotas, teve uma comercialização de energia num preço maior. Essa que é a avaliação que o Ministério deve se deter. Tá, então aí no caso, pelo que eu compreendi, eu cheguei no meio da leitura deste voto e não peguei essa parte que foi destacada. Mas assim, uma questão que eu queria só entender é que na análise que o Ministério fará lá pelos seus critérios próprios, ela vai considerar, aí nós estamos recomendando que se utilize ou estamos pedindo que utilize essa avaliação de interesse aqui da administração pública. É só essa parte que eu não entendi, porque como os critérios são do próprio Ministério, imaginei que a nossa função, como bem falado, ela só é instrumental, a gente manda e o Ministério
dentro dos seus critérios lá, definiria se prorrogaria ou não a concessão. É que quando o critério, doutor Sandoval, ele é generalístico, ele vai analisar o interesse público e a vantajosidade, que é o que, é o que pede a lei, né? Agora ele vai ter os critérios dele lá. Agora a gente só está destacando essa ponderação que o doutor Júlio trouxe, que é a questão de dizer o seguinte, ó, há 5 anos atrás era para essa usina ter entrado em cotas e ter algum aproveitamento com relação ao consumidor, ela não entrou. E houve algum ganho durante esse período. E o Ministério de Minas e Energia fará essa análise, sopesando todas essas questões, também com um olhar um pouco mais de poder concedente de quem tem a competência legal de prorrogar e com um olhar holístico poder tomar essa decisão de prorrogar ou não, porque o nosso papel aqui é cartorário. O nosso papel é receber tudo e encaminhar. Ok. Não, tudo bem. Eu acompanho autorização para o nosso. O decano falou ali, a gente tem que escutar o decano. Decano, não, mais alguma coisa? Não, eu falei. Compreendido, pode seguir. Autorização agora do nosso decano e do nosso colegiado. Eu inicio em votação. Acompanho o voto do diretor-relator. Também voto com o relator. Eu também acompanho a proposta de voto do diretor Efraim. Senhores diretores, só para uma questão de estrutura aqui, de organização, nós temos 2 processos que remanescem, que são os processos 8 e 9, e são prorrogações de prazos de minha autoria. Então, antes mesmo de para a gente ganhar, otimizar tempo, solicito aos senhores se há alguma objeção com relação à prorrogação de prazo dos itens 8 e 9. Não tendo nenhuma objeção. Ô, Efraim, você poderia fazer o seguinte, aqueles que concordam permaneçam sem falar. Seguindo a sugestão do nosso decano, já que todos permaneceram calados, declaro aprovada a prorrogação dos itens 8 e 9. Tá certo. Senhor secretário-geral, temos algum processo mais na pauta? Não, doutor Efraim, cerramos a pauta de hoje. Está tudo finalizado. Muito obrigado. Então, só agradecer aos demais diretores e, com a graça de Deus, encerramos mais uma reunião de diretoria com muito êxito. E declaro encerrada a nossa 19ª RPO de 2020.